Periferia em Foco é um projeto de mídia alternativa que funciona nas redes sociais, sobretudo no Facebook e também no YouTube. Um projeto que nasceu no ano de 2016. Aquela inquietação de ver o bairro da Cabanagem onde eu moro retratado nos grandes veículos de comunicação da nossa cidade como algo somente negativo, como parece que mora pessoas de bem, só mora ladrão, só coisas ruins. Não é isso que acontece. Mas em 2016 essa inquietação gerou a necessidade de se fazer um canal de mostrar o outro lado dessa periferia. Existe uma periferia onde pulsa o coração da cidade, porque nós também fazemos parte da cidade. Nós não estamos excluídos dessa cidade. Nós somos tão parte da cidade quanto quem mora no centro. Dentro da Cabanagem, existe uma ONG há 45 anos, que é muito mais antiga que o bairro da Cabanagem. Porque assim, não dá para falar na Cabanagem sem falar na ONG Cristo Redentor. Cabanagem tem 30 anos, a ONG tem 45. E dentro dessa ONG funciona um projeto de música em convênio com a Fundação Carlos Gomes há 18 anos. Então isso aqui é a forma real, a forma de você ver o que existe na periferia. Porque aqui também tem arte de qualidade. Na periferia se produz coisas boas. E agora o Periferia em Foco, ele sela essa parceria com o portal Roma News. Eu penso que é uma possibilidade também da gente amplificar mais essas pautas da periferia. De dar maior visibilidade e mostrar para a grande sociedade que ela possa enxergar a periferia de uma forma diferente, a partir desses grandes talentos que existem aqui. Então essa parceria com o Roma News nos dá essa possibilidade de amplificar as boas práticas que vêm acontecendo nas periferias da região metropolitana de Belém. O projeto ele foi a base para o meu crescimento musical, né, por intermédio de influência dos próprios alunos no ano que eu entrei. E comecei a estudar música, teoria musical, flauta doce, 4 anos aqui na instituição, sendo musicalizada por professores do projeto Música Cidadania, Moradia Cidadania. Depois ingressei no Carlos Gomes, continuei essa bagagem musical no Conservatório Carlos Gomes e aqui também na instituição. E depois de algum tempo, ingressei na licenciatura em música e há 2 anos atrás, né, entrando na licenciatura, a nossa coordenadora nos convidou para ser monitora de canto coral aqui no projeto. E hoje, como vocês estão vendo, né, temos turma de canto coral, temos turma de flauta doce, violão, percussão. E com esse papel de musicalizar, assim como nós fomos musicalizada, também nós temos esse papel de musicalizar as pessoas da comunidade, as que se interessam pelo curso e aquelas que querem também profissionalmente, assim como eu, né, estou na licenciatura, querem também entrar futuramente numa licenciatura. Eu entrei aqui porque eu gosto muito desse tipo de música, dessa arte. Eu me encantei com essas coisas aqui dentro. A flauta também, que é o meu instrumento, é um dos instrumentos que eu mais gosto aqui. E também eu faço violão, então é uma das minhas paixões. O projeto representa uma segunda casa, porque ele me acolheu aqui, me ensinou 2 instrumentos. E sempre eles estão me convidando para me tocar aqui, porque muitas pessoas já estão de férias, mas eles me convidam para vir tocar nas minhas férias. Também eu sempre tiro um tempinho, porque eu faço natação também, e para vir para cá. Eu queria mais me aprofundar para estudar outros instrumentos. Eu não queria aprender só 2, eu quero aprender mais instrumentos. Eu queria virar atleta, musicista também.